Segundo a Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal, Perfumaria e Cosméticos, o mercado brasileiro da beleza cresceu cerca de 567%. Isso nos últimos anos. Com esse crescimento, abriram-se portas para mais de 480 mil profissionais do ramo, inclusive para o maquiador. Aqui em São Mateus, uma maquiadora vem se destacando no segmento, chegando a vencer um dos maiores concursos de maquiagem do Brasil. Habilidade nas mãos, olhos atentos. Em minutos, uma verdadeira obra de arte. Essa é a Medo Olifaria, uma jovem maquiadora que está fazendo sucesso pelo talento e criatividade. A profissional, além de atrair olhares em uma de suas redes sociais, ela venceu um dos maiores concursos do segmento no país. Esse concurso para mim foi uma porta aberta na minha área. Em 2019 começou toda a seleção, né? E eu, na cara e na coragem, falei, vou encarar isso daí, foi uma oportunidade para mim. Aí apareceu esse concurso, eu me inscrevi, disputei com alguns maquiadores do Brasil e alguns de Santa Catarina. Eu fui a única do Espírito Santo que fui selecionada. E a partir daí veio as provas, né, de eliminatórias. Aí caiu para 5, depois foi para 3, enfim, e eu ganhei, graças a Deus. Mas foi, assim, bem desafiador para mim. É, cada prova foi uma... puxou de mim, assim, uma energia que eu amei fazer. E eu espero um dia estar no palco de novo, né? E foi com o tema circo que ela foi consagrada campeã. O evento, ele foi temático, né? Então... quando eu tive que fazer esse tema circo, porque eu sou maquiadora, eu atendo noiva, debutante, madrinha, enfim, diversos. Só que a maquiagem artística temática já é um desafio enorme para mim. Eu ter que reproduzir isso foi, né? Então, eu escolhi fazer, na época, uma pirofagista, que é aquele malabarista que mexe com fogo, né? E foi ótimo. Foi desafiador demais. A minha memória, assim... que eu me senti completamente eufórica foi a minha entrada no palco, né? E eu fui de pirofagista porque os apresentadores tinham que ir fantasiado, né? E eu fui de pirofagista porque foi a prova que mais exigiu de mim. Como que foi receber o resultado? Eu chorei muito, eu tremia, eu falava, cara, eu não tô acreditando. Porque eles mandaram pra mim no privado, eles postaram no Instagram quem era a ganhadora. Falaram que ia sair 3 dias depois. Eu falei, é 3 dias que eu não durmo. Mas saiu um dia depois da última prova. E a hora que eu vi minha foto, eu fiquei atualizando o Instagram, quando eu vi minha foto, eu dei um grito. Eu abracei meus filhos, eu falei, foi por vocês, tudo por vocês, eu não desisti por vocês. Parabéns, Medoli, e sucesso em sua carreira e a todos os profissionais do ramo.